meus amores, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Você descoloriu o seu cabelo e não sabe como tratar dele agora? Ficou ressecado, tá sem brilho nenhum? Vem comigo que eu vou te mostrar todos os produtos que eu estou usando pra cuidar do meu cabelo cacheado descolorido e que estão me ajudando muito pra deixar ele com muito brilho, saudável, com os cachos definidos. Gente, vocês percebem, meu cabelo nunca esteve tão definido na vida. Então se você já gosta desse tipo de vídeo, já deixa aquele like maravilhoso pra mim aqui embaixo, que me ajuda bastante. Se inscreve no canal também se você ainda não for inscrito. Tá esperando o quê? Vem fazer parte da nossa família. Muito obrigada se você se inscrever. Seja muito bem-vindo, bem-vinda. E me acompanha também em todas as redes sociais. Jéssica Mello Oficial. Jéssica Mello Oficial. Me segue lá que a gente fica juntinho, coladinho. E simbora, vamos lá pro podruto todo que eu tô usando. Olha, se tem uma coisa que bateu recorde de uso pra mim, que eu nunca tinha usado tanto na vida, é óleo capilar. E esses dois aqui são os que eu mais tenho usado, tanto que esse já tá acabando. Acabando não, ainda tem bastante aqui, mas assim, né? O preço desse produto é muito caro. Eu ganhei, graças a Deus, eu não gastei, mas assim, se acabar eu não vou comprar outro, Jesus, pra render. Olha só, gente, são esses dois óleos aqui. Os dois são de L'Oréal, tá? Esse óleo extraordinário é mais em conta e é maravilhoso, perfeito. Feito sem defeitos. E tem também esse aqui que eu recebi, que é o Absolute Repair Oil. Gente, esses óleos são maravilhosos pra quem tem o cabelo descolorido e tá querendo dar brilho. Eu uso eles de várias maneiras. Você pode usar como um pré-poo pra proteger o seu cabelo na hora de lavar. Você pode fazer umectação capilar com ele e outros óleos também aí. Qualquer óleo, tá, gente? Esse aqui é o que eu tô usando muito, mas você pode usar qualquer óleo aí. E principalmente eu estou usando bastante pra finalizar o meu cabelo. Então é isso que tá dando muito brilho no meu cabelo, tá? Deixa eu mostrar a textura deles aqui pra vocês, ó. Esse aqui que é o óleo extraordinário. Eu acho ele mais grossinho, ó. A consistência dele, eu acho ele mais grossinho. Tem um cheiro maravilhoso. Eu aplico ele assim, ó. Eu pego um pumpzinho desse, aplico na metade do cabelo antes de finalizar, tá? Com o cabelo molhado. Aí depois eu pego mais um pump e aplico do outro lado. Eu não vou perder óleo, então eu vou passar aqui no meu cabelo. Claro, minha gente. Óleo carinho também. Pensa numa coisa que esse cabelo ama, é óleo. Porém, na medida certa. Se eu exagerar, pesa no fio. Esse outro eu também faço a mesma coisa, tá, gente? Aplico antes de finalizar, antes de passar o creme. E aí eu vou, faço minha finalização, aplico o creme. E no final, quando o cabelo seca, pra quebrar o durinho, eu também tô usando bastante óleo capilar. Agora tô eu aqui com a mão toda encebada de óleo. Acidificante! Gente, eu nem usava tanto acidificante, mas depois eu comecei a usar bastante. E depois que eu descolori o cabelo, de vez em quando eu estou usando, tipo assim, uma semana sim, uma semana não, eu estou usando acidificante. Por quê? O acidificante capilar, esse aqui é o da Soul Power, tá? Ele vai reequilibrar o pH do fio. Sabe quando seu cabelo tá tão ferrado que você faz tratamento capilar e parece que ele não tá absorvendo nada, não mudou nada no cabelo? Talvez seja isso que ele tá precisando, de um acidificante, pra reequilibrar o pH, e aí o seu fio vai estar com pH equilibrado, né? Obviamente, não diga, Jéssica. Vai estar equilibrado e aí ele vai conseguir absorver os nutrientes das máscaras que você vai estar usando, de creme de tratamento, enfim. E vai deixar lá no seu fio. Então o acidificante, ele vai atuar nisso, tá? Então é uma reparação profunda aí no cabelo e duradouro. Esse aqui é maravilhoso, super indico pra vocês. Inclusive eu tenho um cupom de desconto na Soul Power, tá? Jéssica15, eu vou deixar o link de todos os produtos que eu falar aqui pra vocês. Vocês têm cupom lá na Soul Power. E o que eu mais tiver achar aqui de com preço mais barato e tal pra vocês, eu vou deixar aqui no balcão de informações do vídeo, tá? Então corre lá. E de shampoo e condicionador, estou usando essa linha aqui, na verdade, gente. Nem só o shampoo e condicionador, mas a linha inteira eu recomendo pra vocês de olhos fechados. É uma linha extraordinária pra quem tem cabelo descolorido ou colorido também, tá, gente? Essa aqui é a linha Color Cruise de Soul Power. Gente, ela é muito maravilhosa porque ela consegue redefinir os cachos desfeitos. Então, a culpa de meu cabelo estar tão definido assim, mesmo descolorido, é dessa linha aqui. Uma culpa muito boa, né, minha gente? Toda a linha liberada, então o shampoo é sem sulfato, então ele faz uma limpeza no cabelo sem agredir. E ela também tem uma função anti-desbotamento da cor. Então isso é muito legal pra cabelo descolorido, loiro, né? Tem queratina vegetal, tanto no shampoo quanto no condicionador, né? A linha inteira. Então isso vai ajudar bastante, porque o nosso cabelo vai precisar, né? Precisa sempre de repor massa capilar. Então na queratina vai ter isso, então vai repor tudo isso que o nosso cabelo tá precisando, né? Por conta dessa agressão tão babado que é a descoloração. E seguindo nessa mesma onda aí dos tratamentos, eu também uso a máscara aqui, que essa aqui é a máscara de reconstrução que eu estou usando, também é da linha Color Cruise de Soul Power.
Ela tem queratina vegetal e essa máscara, gente, parece assim, um milagre instantâneo no cabelo. Que é justamente isso que trouxe de volta essa definição dos meus cachos, que preserva bastante. Então, se você tem um cabelo descolorido e tá com o cacho, né, se desfazendo, ou você tem um cabelo normal, né, não tem descoloração, e o cacho não tá formando legal, experimenta essa linha, porque ela também ajuda muito nisso. Ela redefine os cachos de forma instantânea. Sério, assim, é surreal. Eu não sei como essa máscara funciona tão maravilhosamente bem. A fórmula dela, assim, é incrível. Tem aminoácidos, queratina vegetal, blend de linhaça e chia, manteiga de shoyu. E tem esse extrato fitoglicerinado de uva, que vai revitalizar e nutrir o cabelo. E continuando nas máscaras, essa aqui é a máscara que eu mais estou usando, que é matizadora, gente. Essa daqui é da Mandy. Eu gosto muito dessa máscara, tem um cheirinho maravilhoso e muito, muito rápido ela consegue dar aquela neutralizada no amarelado do cabelo, né? E deixa o loirinho mais loiro, ela é roxinha assim. Ai, o cheiro dela é muito bom mesmo. E mês que vem ela vai vencer, olha só, só tenho um mês pra usar essa máscara. Então ela vai fazer isso, vai neutralizar esses tons amarelados, alaranjados do cabelo e deixar mais pro loiro. Agora, gente, eu tô meio assim, fissurada, eu tô achando que meu cabelo tá muito amarelado. Não sei, se daqui a pouco eu vou querer mexer nesse cabelo de novo, sabe? Porque agora que ele tá mais preso assim, não dá pra perceber tanto, né? Mas eu tô meio incomodada com o tom amarelado que meu cabelo tá. Eu queria mais loiro, sabe? Enfim, isso é assunto pra outro vídeo, Jéssica. Ah, eu não lembro se eu falei, essa máscara é da Amandy. E creme pra pentear os meus dois queridinhos do momento são esses aqui. Claro que tem o Color Curls de Soul Power, né? Porque é o creme da linha. Eu falei pra vocês, eu tô usando muito essa linha. Então, assim, basicamente eu podia resumir esse vídeo nessa linha. É um creme 10 em 1. Então, ele tem muitos benefícios pro cabelo. Então, ele é um creme de tratamento mesmo. Vai pra todos os cachos. É 100% free from, todo liberado. Tem proteção térmica também. Então, é um super benefício, né? Pra agilizar na hora da finalização. Usa o secador, ele já tem proteção. E ele protege a cor, redefine os cachos, fortalece, intensifica o brilho. A maciez instantânea, tem ação antifrizz, hidratação profunda, nutre e restaura, traz leveza e suavidade e combate as pontas secas. Então é tudo que uma cacheada descolorida precisa, tá aqui dentro. Ele também é um creme mais levinho, então ele não é tão pesado, tão grosso pra você aplicar no cabelo. Justamente você percebe que isso vai dar bastante brilho, seu cabelo vai durar bastante também. Ele faz aquele efeito durinho no fio, quando você termina de finalizar, ele seca, ele fica durinho, então isso dá muita definição. Esse creme é maravilhoso, gente. Preferido da vida. E esse creme aqui me surpreendeu bastante. Também estou usando muito ele. É da Seda. Ele é só Seda cachos definidos. Não é pra cabelo descolorido nem nada. Mas é um creme que hidrata bastante o cabelo. Ele tem óleo de coco, provitamina B5 e elastina. E ele deixa o cabelo com controle de frizz, tá? E também muito definido, com volume, não pesa no cabelo. Gente, eu amei absurdamente esse creme daqui. Ele não tem nenhum ativo assim pra dar aquela definição muito potente no cabelo, por isso que eu uso bastante essa linha Color Curls, porque ela tem um tratamento, né? E esse daqui é o mais basicão assim, mas é que é muito bom esse creme, me surpreendeu muito isso aqui. Eu tenho que trazer um teste de se presta com ele aqui, pra vocês verem o resultado, porque assim, ele é maravilhoso, top, top, top. Se vocês quiserem, já deixa aqui nos comentários, já é o próximo vídeo que eu trago aqui no canal pra vocês. E esses são os produtos que eu estou usando no momento, gente, abusando pra cuidar e tratar do meu cabelo descolorido. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aqui nos comentários se você tem algum produto específico aí pra cuidar do seu cabelo descolorido, que eu não falei no vídeo. Deixa aqui nos comentários, vamos se ajudar, eu quero muito saber. Um beijo, fique com Deus e até a próxima. Tchau!